Sobre o painel, eu entrei em licença maternidade, você sabe que é uma conquista recente. A Jandira Fegali, em 93, ela se tornou mãe, acessou, pediu licença maternidade, e a Câmara só aceitou na época da licença saúde, que era um tempo menor, e é isso, considerando a mulher como se ela tivesse doente, né? Sendo que ela falou: não, licença maternidade, eu vou exercer esse direito. E agora, 30 anos depois, quando eu acessei a licença maternidade, que é de 4 meses, aparecia no painel que eu estava ausente, e a gente se deu conta do pacto político que isso tinha quando teve a votação sobre o voto impresso ou urna eletrônica. Não sei se você se lembra disso, é que tanto absurdo no país, mas essa votação aconteceu e eu estava em licença. E aí acabou a imprensa divulgando que eu faltei nesse dia. Se não me engano, foi a CNN. E aí nós entramos em contato, a nossa equipe com a CNN, eu ali com o Hugo, mega de colo, pequenininho de tudo, mas tendo que entender, porque as pessoas me ligando: como assim você falta numa votação tão importante como essa? Que responsabilidade. As pessoas cobrando, com razão, viu, que eu faltei no tema como esse. E na verdade eles disseram: a gente só transmitiu a informação que está no painel, que a mesa fornece. E é que a gente foi se dar conta, apareceu como se eu fosse faltante. Se você entrasse no site, nos registros, era uma deputada que faltou. Gente, peraí, licença maternidade não é falta, é uma luta. Pô, desde a CLT, que isso ficou consolidado no Brasil, mas o direito a exercer a licença maternidade e a licença paternidade ainda não é garantida no Brasil. Os homens têm 4, 5 dias de licença. Então, Glauber, que é meu companheiro, que também é deputado, o Hugo nasceu na quinta, na segunda ele já estava, terça-feira, já estava trabalhando. E aí a divisão dos cuidados com os primeiros momentos de uma criança precisa ser muito compartilhada. E é muito difícil quando um está trabalhando e o outro está em casa. Não Isso sei que se eu vou estou falar falando, que dá besteira, um você fez trabalho um projeto de trabalhoso. lei, né, Fâmia, para paternidade de 20 dias? Fizemos, Não. exatamente. Eu fiz, que é o da Estatuto da Parentalidade, que a gente chama, que é 6 meses, porque 4 meses é muito pouco, o bebê ainda tem muitas demandas quando ele está muito pequenininho, e que seja compartilhada, quando é o caso de uma família heterossexual, né, assim como é a nossa, entre o homem e a mulher, entre o pai e a mãe, mas que esse direito se estenda para as famílias homoafetivas, para as mães solo, que muitas vezes contam, por exemplo, com a sua mãe ou com algum outro ente familiar na divisão de tarefas, para as famílias também que são adotivas, que a sociedade brasileira compreenda as novas configurações familiares e que garanta, de fato, tempo para que esses cuidados possam ser exercidos nos 180 primeiros dias de vida dos bebês. E sobre como é enfrentar os bolsonaristas aqui. Muita gente fala: não é fácil para vocês, mas eu costumo responder que eu acho que também não é fácil para eles. Claro, eles estão com a caneta na mão, então eles, nesse sentido da política institucional, são eles que estão na ofensiva. Mas é porque também a gente, não é exclusivo meu, isso é mandato que tem a característica que o meu tem. A gente também é muito combativo, denuncia, vai para cima. Ontem mesmo aconteceu um episódio no plenário que foi assim: o Glauber foi para a tribuna denunciar e cobrar o Lira por querer pautar a privatização da Petrobras, e foi completamente desrespeitoso, autoritário, fascista, assim, dizendo que ia retirar ele do plenário. E aí eu, como líder da bancada, fui falar, tive o microfone cortado. E nesse momento veio um bolsonarista absurdo querer gritar comigo, me intimidar, mandando calar a boca, sair do microfone. Na hora eu prontamente reagi, mandei ele baixar o dedo, enfim. Então acho que tem que ser um pouco essa a nossa postura no parlamento. Eu sei que também às vezes não é fácil, que eles tentam intimidar, amedrontar, ameaçam, e quando a coisa é brava, a gente tem que gritar mesmo, denunciar, procurar a imprensa, falar para a sociedade: olha, eles estão me ameaçando, estão indo para cima, ir para a justiça. Mas a gente não pode recuar, não pode abaixar a cabeça, porque é isso que eles querem também. E eles acham que por ser mulher a gente vai abaixar a cabeça. Não vai, entendeu? É muito difícil chegar aqui, é difícil ficar aqui, é difícil ser eleita. Estando aqui, a gente tem que ir até o fim para também fazê-los recuarem. Então, é um pouco isso do que eu busco. Acho que o momento mais difícil de ser mulher no parlamento tem sido agora com a maternidade, porque as sessões vão até de madrugada e bebê à noite precisa muito da mãe, né? E eu, como líder da bancada, tenho responsabilidade de ficar no plenário. Claro, as companheiras da bancada sempre revezam comigo, o próprio Glauber também, mas ele, enfim, o filho também precisa do pai, então tem que ser toda uma engenharia de voo com o menino, voltar para Brasília, organizar as agendas, mas a gente vai se adaptando. É um pouco essa realidade
das brasileiras e dos brasileiros, né, com essa fragilidade do amparo à primeira infância e à possibilidade de exercer a maternidade ou a paternidade. Mas vamos em frente.